Tá maior. Cadê? Dá pra trocar de personagem? Dá, quer trocar? Volta, volta, volta. Pode matar lá. Deixa só um só, vai. Eu tenho que desconectar aqui, entra no outro. Vai. Vai, cara, eu chamo. Vai, eu chamo. Ele vai lá. Um agente não está mais no seu grupo. Ele vai buscar outro personagem, velho. No mínimo 40. Aham. Consegue? Tá. Isso, e depois entrar no grupo e conversar de novo. E dá um tiro, você e o outro Rafael dá um tiro no NPC lá. Isso. Eu vou lá. Dá um tiro. Dá um tiro lá pra contar pra você. Vocês asseguraram o local. Já podemos aterrissar com a equipe médica, recuperar os sobreviventes e trazer eles para Haven. Armadilha de choque, MIG detectada. Vamos ver. Lembrancinha. Pera, lembrancinha, esse jogo é malvado. Sacanagem. Deixa eu ver se eu vi o chave pra ver esse cara aí. Eu nem chave me dá. Virar, tu botou a copa? Eu já fiz já ontem. Não é pra falar do Rafael Freitas, Rafael? Tem outro boneco? Como é que é? Você tem outro boneco ou não? Tem não. Ah, tá. Eu liguei a repetir. Agora ninguém vai ter chave. Quer fazer dobrar? Tá, mas... É. Mano, se empolgou. Eu tá, talvez. Tá. Se eu for com o personagem aqui, vou voltar pro outro. Tá, beleza, deixa eu ir pro portão lá. Cadê? Eu vou. Chama o Chico. Saiu do seu grupo. Tá, ele também tem. O Chico. O Chico quer fazer, o Chico.
Fala pra ele. Fala que nós estamos sabendo tudo na mecânica, que não tem estresse, que ele não.